Fala aí galera, Brutofera, que é o momento trazendo mais um vídeo pra vocês. E no vídeo de hoje mais um vídeo de Dragon Ball Z Earth Defense, ou aí o nome real dele, que é, né, que nada a ver com nada, é Warriors Attack Earth Defense, né, que não tem nada a ver com a Siriguela, né, mas é o nome que eles colocaram, mas eu chamo de Dragon Ball Z Earth Defense. E no vídeo de hoje, o que eu vou trazer aqui pra vocês, galera? Aquele summon, velho. Aquele summonzinho boladão de amor e muita paixão, que eu consegui juntar ali 12 mil cristais, né? Diamantes. Então dá pra fazer um summonzinho de Djangolango. Deixa eu ver aqui. Summon. Deixa eu fazer o summon gratuito. Dá pra fazer 6 multi-summon. Pra ver se eu conseguia pegar esse Golden Freeze aqui. Meu time precisa de um upgrade aí, tá, até que tá bom meu time, eu consigo jogar bem com ele, mas eu preferia pegar um personagem mais top, né, velho? Mas no vídeo de hoje eu sei que vai dar sorte e a gente vai conseguir pegar, galera. Eu acredito em vocês aí. E vamos lá, lembrando que antes de começar aqui, já deixa o like e o favorito pra fortalecer o canal, galera. Então vamos lá, summon 10 times. Vamos lá, opa, Super Saiyajin 3 Shard, ó, fragmento do Super Saiyajin 3, beleza, vamos para mais um, o dia já viu o formado todo, né, cara, do Golden Freeza, né, fragmento dele, vamos para o terceiro, Kuririn, velho, vai se lascar, jogo, vai se lascar. Eu quero com o Kuririn, nossa, o Trunks, é tudo isso que eu tenho, velho. O Trunks eu tenho no time, o Kuririn eu já tenho um monte de fragmento dele, já tenho uns 3 dele, né? Eu queria um personagem que eu não tenho, velho, pra me colocar no time. Ah, Freeza inicial, só vê os que eu tenho, velho. Eles veio mais fragmento do Super Saiyajin 3. E vamos pro último aqui, velho, é muito rápido o sumo aqui, cara. Ah, Android 18, essa eu não tinha. Essa vai pro time, velho. Ela é 6 estrelas. Então vamos aqui já pra vocês verem como é que tá meu time, né? Que doido. Vamos aqui. Então, ó, ela vai entrar. Eu tenho o Goku 127, Mr. Satan. E vou colocar ela aqui, ó, no lugar do nosso querido Piccolo. Então, Android 18. Isso. Aí a gente pode deixar no level máximo, né? Vamos já deixar no level máximo aqui. E agora liberar as habilidades dela. Vamos usar umas águas mais fortes aqui, já para encher. Vamos lá, isso aqui já vai logo de uma vez. O outro não tem muita paciência, não. Então aqui a gente coloca, aqui a gente dá um upgrade, foi 45 mil. Aqui a gente pode selecionar tudo e já vai logo pro level 10. Beleza. Nossa, lá, já liberamos mais um, a gente pode dar mais um. Mais uma evolução aqui, level 11, dá para dar mais uma pro level 12. Beleza, mais uma não, acho que só dá metade, então não vou utilizar. Aqui já foi para 85 mil, galera. Já deu um upgrade monstro. Então eu posso utilizar ela. O que, que eu vou fazer? Eu vou tirar aqui. E vou colocar aqui. E eu coloco Android 18 aqui. E aqui eu coloco o Mr. Satan. E no lugar do Goku eu não vou utilizar nenhum, porque ele é o que está mais forte, né? Então aqui, promote. A gente pode evoluir ele, ó. Sobrou uma raspinha aqui, tá.
Beleza, então ele já deu mais um upgrade. Opa! Vou equipar tudo aqui. Aqui. Tudo evoluído, beleza, joia. Tá tudo aqui, o céu é o meu mais forte, né? Então vou fazer assim, eu vou tirar o Goku. Vamos deixar o céu lá em cima. Aí aqui no lugar do Mr. Satan eu tiro ele. Coloco ele aqui, né, no suporte. Ah não, sou burrão galera, sou burrão. E Smith, aqui eu coloco o Goku. Aqui eu coloco o Mr. Satan. Aí eu pego aqui a Android. Tiro o Android. Aqui o Trunks, eu tiro o Trunks. Aqui. Certo, agora eu tiro o Mr. Satan. E aqui eu coloco a Android, que ficou mais forte. Coloco Trunks, esse aqui que é o fortão. E coloco... Eu não posso colocar outro Trunks, velho. Então eu coloco o Mr. Satan. Agora o Goku, equipamento alto. Tá no máximo. Equipamento. Vamos ver aqui. Ah, tá beleza, tá beleza. É, aqui pra refinar, ó. Não dá pra refinar, vamos ver se tem mais aqui. Não tem. Não tem nenhum pra refinar. Mas então é isso aí, pessoal. Espero que tenham curtido, espero que tenham gostado. Não esqueça de deixar o like, o favorito, de se inscrever no canal. Um abraço e valeu!